Fala, galera da TV Mais, estamos aqui juntos também no Cilindrada para trazer direto da Viva Volkswagen em Mangabeiras muitas informações, ofertas e novidades para aquela galera que é apaixonada realmente por veículos, a turma que gosta de pilotar, e nós vamos trazer daqui a pouco muitas informações a respeito das especificações dessas ofertas. Claro que o canhão também tem preferência por alguns veículos da Volkswagen, não é verdade? Então quero saber o seguinte, um veículo que ofereça conforto internamente, me passando mesmo na condição de um interessado para comprar uma dessas ofertas, o que é que a Viva Volkswagen tem para oferecer, principalmente para aqueles que ocupam muito espaço na parte interna como eu? Nesse momento de apresentações aqui na Viva Volkswagen, na Mangabeiras, nada melhor para poder nos recepcionar do que o Bosco, gerente comercial. Vem para cá, Bosco, vem mostrar aqui as novidades, as ofertas. Quero saber o seguinte, como anda essa movimentação aqui na Viva Volkswagen? Muito obrigado por nos receber. Eu que agradeço a presença, Viderlan. Vou mostrar para vocês as melhores ofertas do mercado dos carros da Volkswagen. Você pediu, como cliente, eu vou te apresentar as melhores ofertas. Para começar, o novo Polo, um lançamento da Volkswagen, um carro lançado há 3 meses atrás. O carro tem o maior espaço interno da categoria, ele tem o maior tanque de combustível, isso proporciona mais autonomia, você não precisa ficar parando muito imposto de combustível para abastecer. O carro ele tem 4 versões, atende a todo mundo, desde a versão de entrada até a versão mais completa. Ele começa com a versão Polo MPI 1.0, que é a versão de entrada, que inclusive está substituindo o Gol, que está deixando de ser fabricado e vendido. Logo após tem a versão 1.0 TSI, que é a versão com motor mais apimentado, motor turbo. Esse carro ele já vem com vários opcionais, com painel digital, roda de liga leve, sensor de estacionamento. A primeira versão do Polo MPI, com preço de R$83.990. A segunda versão com motor mais apimentado, motor 1.0 turbo, 170 TSI. Essa versão... R$93.990. Quanto? R$93.990. Bom preço, hein? E depois dessa versão, começa as versões automáticas. Essa aí já com mais comodidade para o passageiro, para o motorista. A próxima versão, Polo TSI Comfort Line automático, com preço de R$103.990. Qual o preço? R$103.990. Esse é o valor máximo, é o topadão. Ainda tem mais um, ainda tem mais a cereja um, do bolo. A exatamente. Cereja do bolo. Então vamos lá. Apresenta, João. A versão mais completa do Polo é o Polo TSI Highline. Esse já vem com todos os opcionais: painel digital, central multimídia de 10 polegadas, câmbio automático, partida presencial, banco de couro, roda de liga leve a 16. Sensor de estacionamento dianteiro e traseiro com a câmera de ré. E esse, tudo isso, por apenas R$111.990. Isso para pronta entrega, o cliente chegou aqui, negociou, definiu as condições de pagamento, já leva para casa, João. Viderlan, todas as versões em várias cores, todas a pronta entrega. E o melhor, com taxas a partir de 0,99. É isso mesmo. Com a alta dos juros no mercado aí, a Volkswagen separou uma condição com 0,99 para todas as versões do Polo. Condições que só a Viva Volkswagen tem, é verdade? A Viva Volkswagen, além da condição nacional, ela faz um diferencial para o nosso cliente. Então, aqui na Viva você tem brinde, tem desconto e tem as melhores condições de financiamento. Vamos mostrar o Polo, porque a minha maior dúvida como cliente, João Bosco, é o seguinte, o espaço na parte interna. Isso aí, o Polo atende também para pessoas assim que têm uma métrica bem mais larga do que a minha, por exemplo? Esse é um diferencial do Polo, tá? Ele é um hatch compacto, vamos dizer assim, e de todos os concorrentes direto dele, ele é o que tem a maior largura de cabine. Então a gente que é um pouquinho mais largo, ele tem um maior conforto interno. Então isso com certeza proporciona maior conforto. Questão de aderência, vamos falar um pouquinho também na estrada, qual é o rendimento do Polo, é um veículo que oferece também a segurança e a oferta, por exemplo, que a Viva Volkswagen oferece hoje, está dentro dos padrões para o custo-benefício também no rendimento pela qualidade do veículo? Com certeza, Viderlan. A Volkswagen ela é conhecida também por carros que têm um prazer ao dirigir. Sobre essa questão da estabilidade e do conforto ao viajar, tem um apelo muito bom. Quem dirige um Polo, por exemplo, ele vai sentir que é um carro mais sentado em curvas, um carro mais colado no chão. Então, com essa nova atualização do modelo Polo, a Volkswagen ela reduziu o preço para deixar ele mais competitivo entre os concorrentes. Então, hoje, o Polo, na categoria dele,
é o produto que tem melhor custo-benefício. O tanque, por exemplo, do Polo, você disse que ampliou para evitar que o Exato. Motorista ele fique parando por diversas vezes num posto de combustível. É, foi uma ampliação considerável mesmo para os padrões anteriores? Com certeza. Com a saída do Gol e a chegada no novo Polo, é como se a gente tivesse colocado um carro de uma categoria superior para competir com os carros de entrada. Então, ele já veio com esse apelo de carro superior para competir com os carros de entrada. E aí ele herdou o espaço interno, a maior autonomia, né, com um tanque de combustível maior, e o conforto, a estabilidade, a segurança que só um Volkswagen proporciona. Então, dá aquela reforçada nos preços, nas ofertas que a Viva Volkswagen oferece aqui exatamente em Mangabeira, João. Essa é a melhor parte. Só repetindo, Polo MPI 1.0 manual, R$83.990. A segunda versão já com motor 1.0 turbo, TSI R$93.990. Agora com o câmbio automático, Polo Comfortline 170 TSI por R$103.990. E a versão topo de linha, Polo Highline 170 TSI por R$111.990. E o melhor, com taxa 0,99 para todo mundo aproveitar essas condições. E para reforçar e finalizar de fato sobre o Polo, não custa nada dizer. Para clientes assim, ansiosos como eu, que quer comprar, negociar e já sair montado em seu novo carro, a Viva Volkswagen tem pronta entrega também. Todas as versões do Polo, pronta entrega em várias cores. É só nos procurar aqui na Viva Volkswagen, nós ficamos na Avenida Gustavo Paiva, Mangabeiras. Nós vamos atender com a melhor qualidade possível e com os carros à pronta entrega. Vem cedinho que no mesmo dia você sai com o carro zero para levar para sua garagem. Ousadia agregada à modernidade. O novo Polo é um dos modelos mais aguardados pelo mercado nacional. Para esse ano está disponível em 4 versões que trazem tecnologia embarcada, preços atraentes e muitas novidades. Chega totalmente renovado com novidades no visual, acabamento interno e novos itens tecnológicos. O painel de instrumentos totalmente digital, além de oferecer o ar-condicionado Climatronic Touch, que permite ao usuário selecionar a temperatura mais agradável para os ocupantes do veículo. Uma das novidades é o carregamento de celular por indução e o volante multifuncional. Na dianteira, o veículo vem com para-choques novos e faróis inspirados no Golf Europeu, além de trazer elementos cromados que fazem a conexão entre a iluminação. A montadora alemã não mediu esforços para trazer o novo Polo com muita tecnologia, aliada a conforto e segurança, além de oferecer o compacto com preços acessíveis. Mas ainda depois de todas as apresentações do Polo, eu sou aquele cliente exigente, gosto também daquele padrão SUV e tomei conhecimento que aqui na Viva Volkswagen, aqui na Mangabeiras, tem também veículos no modelo SUV acima de R$116.890, ou seja, a partir de R$116.890. Bosco, o que você recomendaria para quem gosta de SUV assim como eu? Vamos lá. Vidarlan, você já imaginou ter um SUV Volkswagen com R$116.890? Pois é, na Viva Volkswagen você encontra o T-Cross Sense a partir de R$116.890. É um carro com a versão de entrada, um apelo mais econômico para o mundo dos SUVs, e aí você vai montar no T-Cross Sense a partir de R$890. É outra montada, né? Com certeza. É um carro mais alto, com mais espaço ainda, um carro que te dá mais segurança para você viajar, mais espaço para sua família. Esse é uma versão mais de entrada, mas se você quiser carros mais completos, a gente tem a versão T-Cross 200 TSI
que já vem com roda 17, central multimídia, sensor de estacionamento, câmera de ré, tudo de série. Se você quiser uma versão ainda mais completa, tem o T-Cross Comfort Line, que já vem com banco de couro, ar-condicionado digital, partida no botão, chave com sensor de presença, sensor dianteiro e traseiro também com câmera de ré. E aí é um carro bem mais bem acabado, bem mais sofisticado. E para você que curte a versão topo de linha, T-Cross Highline, com todos os opcionais do Comfort Line, só com a motorização 1.4 Turbo TSI. Agora é importante destacar que com preços a partir de R$ 116.890 e com ótimas condições, é isso, Bosco? Incrível! É, pode parecer brincadeira, mas você consegue comprar um T-Cross Sense de R$ 116.890 com parcelas de R$ 990. Já pensou, Viderlan? Ah, meu amigo, está dentro do meu bolso, está dentro do que posso, viu? Estou até pensando. Bosco, vamos falar também das questões de segurança. O que é que o T-Cross, por exemplo, pode oferecer para seus clientes, para os motoristas e para também os ocupantes do veículo, as questões de segurança? Vamos lá. Muito importante, já que é um carro que a gente usa normalmente com a nossa família, é a questão da segurança. O T-Cross ele tem nota 5 estrelas no crash test da Latin Eurocap, né, que é um órgão que mede a segurança dos carros. O carro tem 6 airbags, então segurança para o passageiro, motorista e todos os ocupantes do veículo. E aqui na Viva Volkswagen, nós vamos falar sobre a questão da pronta entrega também. Tem pronta entrega também, né, para o T-Cross? Para todas as versões, todas as cores. Então, quer sair de SUV Volkswagen, a gente tem aqui na Viva Volkswagen. Vou passar rapidamente algumas ofertas que a gente tem. T-Cross Sense com parcelas de R$ 990. T-Cross Comfort Line com bônus de avaliação no seu usado. R$ 5.000 de bônus. E o melhor, taxa zero para o T-Cross Comfort Line. Todos pronto entrega, várias cores, várias versões e vários opcionais. Agora vamos para o próximo. Meu amigo, eu vou dizer uma coisa para você. Tanto eu como o Chico Nogueira aí do outro lado, ouvindo aqui essas ofertas do nosso João Bosco, gerente comercial, sinceramente, vou pedir uma antecipação do meu 13º para poder fazer a compra do meu veículo, o tão sonhado SUV. Mas tem outros modelos aí também que cabem também no bolso, não é verdade, João Bosco? Você já me antecipou que o sonho de consumo é o Taos. A gente vai falar do Taos daqui a pouquinho, vocês vão ver que máquina. Vamos lá, vamos ver. Para quem gosta de uma ousadia nos modelos SUV, o Volkswagen T-Cross é comercializado em 4 versões, todas equipadas com transmissão automática de 6 velocidades. Oferece novo logotipo Volkswagen em grade, porta-malas e volante, grade dianteira em preto fosco, faróis com máscaras escurecidas, barras longitudinais de teto, apliques em preto fosco nas colunas laterais, rodas de aço aro 16 com calotas, antena de teto, faróis halógenos, faróis de neblina com luzes dinâmicas de conversão, luzes de condução diurna em LED, lanternas traseiras de LED. Tudo isso com preço super acessível. A cereja do bolo desta edição do Cilindrada é o Volkswagen Taos e o test drive foi sensacional. O acabamento desse carro é um dos pontos altos do carro, né? Ele é um painel muito bem acabado, você tem uma visibilidade muito grande, você tem diferentes materiais aqui no painel, né? Tem esse metálico, tem couro, costura. Não sei se dá para ver direito porque é durante o dia, mas olha a iluminação que tem aqui no contorno do painel. Sim, dá para perceber. Isso. E na parte de trás dá para perceber o espaço, né? A primeira coisa que o nosso Francisco disse que quando chegou aqui no carro é o espaço que ele tem no banco de trás, né? Exatamente. Como eu te falei anteriormente, é um carro que tem o maior espaço interno da categoria. O que define espaço interno é a distância entre eixo, distância do eixo dianteiro para o traseiro. Então, você que tem uma estatura grande, o Francisco lá atrás está muito confortável, entendeu? Entendi. Podemos seguir? Vamos lá? Vamos lá, então. Aí ele é eletrônico, só quando você acelerar, ele já automaticamente já desativa o freio de mão. O Taos ele foi lançado em 2021, já com o modelo 2022. Então, é um dos carros mais recentes também da Volkswagen. Esse teto solar, vamos falar um pouco dele. Esse é um show à parte, né? É um teto solar panorâmico. Ele atinge quase que toda a área do teto do carro. Então, além dele ser panorâmico, ele abre o teto. A gente consegue ter toda essa sofisticação aqui, ó. Isso é um show à parte, né? Maravilha. Nossa Senhora.
a sensação é de liberdade total. Então, essa é a ideia do teto solar, né? Você imagina você indo para a praia com a família, abrir o teto solar, o vento batendo no rosto, então o Taos ele consegue proporcionar isso. Essa visão, por exemplo, aqui para o motorista, pelo que eu sinto nesse momento aqui, uhum, é uma visão que não tem nenhum tipo de obstáculo, muito diferente de outros modelos SUV, que você tem essa calha que muitas vezes quando vai entrar, acaba muitas vezes tirando um pouco da visão do motorista. Né? Exatamente, a gente chama de ponto cego, né, Videlan? O carro ele tem que ter uma área envidraçada muito ampla para poder você ter mais visibilidade. E o Taos também tem isso. Outro ponto muito positivo é que na versão topo de linha do Taos, na versão Highline, com o pacote Launch Edition, ele tem um som Beats, né? Um som que proporciona uma qualidade acústica muito boa. Então, além de toda a tecnologia, você vai ter um somzão aí para curtir. A respeito dessa questão, existe aquela tecnologia para controle de velocidade, caso eu queira, por exemplo, terminar o controle de velocidade e passar daquela determinada velocidade, ele vai ficar dando aquele bip, aquela lenta? Ele tem isso e mais um pouco. Ele tem o piloto automático e, nesse caso, ele tem o piloto automático adaptativo. Ele não só limita a velocidade que você gravou, mas se tiver um carro na frente numa velocidade menor, ele freia sozinho, sem atuação do motorista. Então ele tem o piloto automático adaptativo, né, o ACC, além de frenagem de emergência e alerta anticolisão. Entendo. Na parte de trás tem todos aqueles recursos também, né, para quem vai acompanhando, por exemplo, família, filho, uhum, quer ligar um tablet, quer recarregar um celular, tem todos esses conectores aqui. A parte de trás é isso. Ele tem, além da saída do ar-condicionado traseiro, né? Ele tem duas entradas USB-C, já do modelo mais novo. Então dá para ir todo mundo conectado, energizado, cada um carregando seu telefone, seu tablet e curtindo a viagem. É verdade. Isso aí reforça ainda mais aquilo que eu te falei sobre o espaço interno desse carro. A gente está aqui muito bem alocado, né? Um espaço muito fácil, a gente pode ter interação com os bancos de trás e ninguém encosta em ninguém. Outro diferencial desse carro, né, além do acabamento, é alguns itens de comodidade. O ar-condicionado ele é digital e dual zone. Eu posso escolher uma temperatura para o meu lado, como passageiro, e você pode escolher uma temperatura para o seu lado. Independente. É só ajustar aqui. Você percebe que... Seria uma excelente alternativa para mim e para minha esposa. Minha esposa ela já não gosta tanto da temperatura fria. Já eu gosto realmente da temperatura mais baixa, entendeu? Então, é aquela questão que o casal realmente muitas vezes entra até em conflito. Isso aqui está resolvido, então, com esse ar de independência, né? Menos um motivo de briga, entendeu? Briga, né? Esse carro, ele você consegue definir uma temperatura para o meu lado, 20 graus, e a sua temperatura está no LO, né? Que seria o low, baixa a temperatura, mas eu posso ajustar a temperatura mais desejada. Videlan, eu queria a sua opinião também em relação ao desempenho. Se quiser que a gente está pegando uma via mais livre, dá uma acelerada aí, vê o que é que esse carro traz de potência. Vai então. Primeiro ele já dá para sentir aqui a segurança, ele não fica, por exemplo, demonstrando que tem algum tipo de instabilidade quando você dá um aumento de velocidade. Parece que eu estou sentado normal, não estou sentindo absolutamente nada que possa, por exemplo, provocar uma saída da pista nesse exato momento. Isso. Esse é o primeiro ponto. Isso. Apesar da altura que ele tem, ele não é aquele carro que balança demais, né? Um carro que é muito estável. Ele chega a ser firme, mas não duro. Então, o ajuste de suspensão do Taos é um diferencial, né? Você tem uma tocada leve, uma tocada segura. A direção dele é elétrica e progressiva. Então, em baixas velocidades ela é mais leve e em altas velocidades ela fica mais firme para te dar mais segurança. Certo. Talvez tenha sido grande desafio, ao mesmo tempo a grande sacada, né, do Taos para ter realmente essa segurança toda encorpada, porque alguns modelos SUV, eles não conseguem, por exemplo, manter essa harmonia. Quando você acelera, muitas vezes, e entra numa curva, faz uma curva muito fechada, a traseira acaba muitas vezes sendo jogada, né, e aí provoca acidentes. Nesse caso, já dá para demonstrar uma... O Taos, ele tem um diferencial sobre a estabilidade, justamente sobre isso. Esse ajuste fino entre conforto, estabilidade, sem perder a robustez do carro. Então a Volkswagen ela caprichou nesse carro. Você consegue entrar numa curva e o carro é firme, mas se você passar numa rua esburacada, você não sente que ele é duro. Tá? Você acelera, ele não levanta a frente do carro, então ele mantém a firmeza, mas ele tem um conforto também para você rodar no dia a dia sem problema algum. Vamos reforçar então, Busco, nesse momento em que eu estou tendo a satisfação com teto solar, né, dando essa sensação de liberdade de estar aqui no interior do Taos, vamos falar um pouquinho a respeito das condições mesmo. Hoje,
eu consigo um carro como esse, que é considerado assim, no setor, um dos mais promissores, que tem sido assim muito procurado. Você acabou de receber, inclusive, uma ligação, né, de uma pessoa perguntando se tinha um Dawson. Vamos falar um pouquinho, para o consumidor, para aquele motorista apaixonado por um veículo de qualidade, para aquele que gosta do SUV, o que é que você poderia dizer a respeito de preços e condições que a Viva Volkswagen coloca aqui na Mangabeiras à disposição? A categoria de SUV médio é uma categoria muito concorrida, mas existem vários comparativos provando que o Taos é a melhor compra, tá? Inclusive ele recebeu o selo de melhor compra em 2022 pela Quatro Rodas. Para facilitar ainda mais o acesso a esse carro, a gente tem bônus de avaliação no usado de até R$6.000. A gente tem taxa zero, você dá uma entrada e parcela o resto sem juros. A gente sabe que o nosso mercado está em uma taxa de juros alta, então a gente consegue facilitar dessa forma. Tem versões do Taos a partir de R$179.990, né? A versão topo de linha na casa de R$211.000, com todos esses opcionais que a gente vem mostrando aqui. Então, eu convido a todos para vir fazer um test drive como você está fazendo e pode ter certeza que vai sair negócio. A gente ainda tem aí um jogo de cintura, a gente gosta de clientes que negociem, que tragam a proposta. Essa é a melhor parte do nosso trabalho. Esse depoimento que está dando aqui é o cara que tem realmente uma paixão muito grande pelo SUV. E posso garantir que esse Volkswagen modelo Taos, que tive a primeira contato, primeira oportunidade, é um sonho, cara. Esse teto solar dá uma sensação de liberdade. E nós gostaríamos aqui de agradecer ao gerente comercial, João Bosco, aqui da Viva Volkswagen Mangabeiras, por esse carinho, atenção e, ao mesmo tempo, poder mostrar tanta qualidade também nessas ofertas que a Volkswagen aqui tem através da Viva aqui em Mangabeiras, João. Muito obrigado. Eu que agradeço, é sempre um prazer receber você e sua equipe. A Viva Volkswagen está aqui pertinho de você na Mangabeiras. A gente tem o maior prazer em receber vocês da equipe da imprensa e todos os clientes. A gente preza pelo atendimento, pela qualidade, por fazer o melhor negócio atendendo a necessidade do cliente. E a gente tem excelentes produtos, como você consegue comprovar, né? O Taos, um SUV médio espetacular, um carro que une desempenho, potência, conforto, tecnologia e muito requinte. Então eu convido a todos vocês. O melhor negócio Volkswagen em Alagoas é na Viva Volkswagen. Não tenho dúvida nenhuma disso, tá, João? Pode ter certeza que quando eu entrava numa loja para poder comprar um veículo, eu ficava meio com vergonha por conta da minha largura. Mas hoje posso dizer, para todos os públicos, Polo atende muito bem, T-Cross atende muito bem e o Taos também. Todos Volkswagen, tá certo? Você que nos acompanhou pelo Cilindrada, um grande abraço, até a próxima semana com mais novidades, mais ofertas, tudo aquilo com qualidade que cabe no seu bolso, com imagens de Chico Nogueira. Estamos juntos, até a próxima!